O mastro alto anuncia: esta semana tem reza, tem bandeira e comunhão. O giro sempre da direita para a esquerda, procissão de tradição. A bandeira abençoa casa a casa. As fitas abençoam os rostos dos devotos. Os foliões esperam o almoço e a cachaça. Eles vêm de toda a região. Têm compromisso com o divino, com o Feres e o imperador. Folião bate o pé e a caixa repita. O canto em pareia nos leva a um lugar onde sempre estivemos. Nós, os avós, santos e espírito. Lá, onde a comida é compartilhada e as casas são abertas. Lá, onde todos cantam juntos. O giro do divino, assim, o que eu posso entender, assim, do ponto de vista de observação, ele é mais uma das formas de manifestação popular de religiosidade. Quando nós chegamos aqui, reportando assim aos anos 70, nós que viemos lá mais do centro-sul, a gente tinha não era um preconceito, mas um certo distanciamento. Nós achávamos estranho porque a gente focava, pela educação religiosa que tivemos, um pouco de origem europeia também, e tradicional e vaticanista, a gente focava muito a atenção na missa, na Eucaristia, como centro, né, mais importante da fé, né, da religião, né, propriamente dita. E, na verdade, assim, na concepção do povo, a gente vê que parte de uma fé, assim, bastante tradicional, ligada a antepassados, ligado, vamos dizer, a promessas que eles fazem. Por exemplo, esse giro de São Antônio está ligado a uma promessa que ele fez, ou a mãe dele fez, que já faleceu, né, de sempre tirar o giro do divino em memória a ela, ou a pedido dela. Porque minha mãe era muito devota, meu pai era muito devoto. Então, na realidade, na família nossa, quase todo mundo é assim. E então nós faz assim, nós labuta, para nós festejar toda a vida na época do divino. E ela morreu, pediu para mim tomar conta e pediu para mim não rezar a reza antes do dia do divino. Se não fosse para rezar o dia, não era para rezar. Esse festejo aqui de casa, isso era da minha mãe, e ela tem mais de 60 anos. Isso aqui não é uma brincadeira. Todo mundo sabe que não é uma brincadeira, é um festejo. Né? Hoje é o início da festa, né? Dia 4. Começa o festejo. É um convite que você já está fazendo no primeiro momento de dia de festa.
um convite. Então, quando a população se ajunta, você já tem que estar preparado para essa partida. Porque se você não divide, você não tem como você ter a pessoa para dividir com você. Na forma deles pensarem, né, religiosa, né, eivada de alguns elementos até, né, diferenciados, mas que é da própria cultura do povo. Mas é, tudo isso é uma forma de enriquecimento, a presença da rainha, do capitão. O respeito e a alegria, a responsabilidade que ele sente ao assumir, vamos dizer assim, a bandeira do divino. Não é que essa bandeira do divino, eu tenho 70 anos, a bandeira do divino é uma tradição de centenária, que o pessoal saía com a bandeirinha no sertão, né, isso desde criança eu ouvi. Eu acho que esse ano vai juntar gente aqui de um tanto, que não é brincadeira. Porque o tanto de gente que já veio, que vem procurar por essa reza aqui, é muita gente. E não é só eu que estou falando, não. Tá, eu acho que esse ano vai juntar gente de um tanto, que aqui tem ano que junta gente de um tanto. Muito mesmo, não é pouco, não. Primeiro, nós consideramos esse evento com raízes, né? Assim, que já vem de muito tempo, né? E passando de pai para filho, de filho para neto, e vem vindo, né? E as pessoas mais antigas, Deus vai levando e os novos vai pegando, né? É primeiro, o dia lá, um dia antes de que a gente vai sair, né? A gente levanta o mastro, né? É aquilo que está lá. Levanta o mastro e à noite já tem o terço, né? Tem a janta normal, o terço, e começa a brincar ali um pouco, né? E no outro dia cedo a gente sai, já de casa em casa. Né? Dia girando. Essas músicas aí, tem o Sulião de Cabeceira, né? Que é, no caso, tem aí o seu Domingo, né? Que é um deles, né? E é quem é o puxador de tudo, né? Ele quem puxa, e a gente que está querendo aprender que vai
vendo aí, vai ajudando, né, e aprende também. Aí meus professores já começaram a soltar nós para cantar, responder canto, cantoria, né? E aí, daí a pouco eu já comecei já saindo já como cabeceiro, como chefe. Eu gosto de brincar, eu gosto das brincadeiras, eu gosto de bater o pé no chão, sapatear. Eu gosto de fazer moda, inventar cantiga para mostrar para o povo, para a juventude, sabe? Essas cantigas que nós fazemos aí. Aí nós vamos pedir abençoar aquela casa, pedir o divino para abençoar aquela porta, abençoar o dono da casa. E para mim é cultura, para mim é uma coisa muito importante, que isso vem do começo do mundo, né? Eu, a parte que eu mais gosto é essa, que eu vivo, tocar viola e cantar e sapatear. Eu comecei a participar do Giro do Divino, eu era menino, novo, tinha meus 6, 7 anos de idade. E teve uma época que eu parei, me senti envergonhado de girar na cidade, sentia vergonha das pessoas, mas depois eu vi que não valia a pena. Continuei girando, porque eu vi que compensava, eu gosto muito, apoio a girar, a aparecer nas rezas do Divino, porque é uma coisa muito boa, é uma coisa que chama para você começar a participar do giro, começar a entender o que é o giro. As pessoas jovens começassem a frequentar, participar do giro. Quem tem vontade, força de espírito, fé, aprende. É o que eu estou fazendo e vou continuar. Enquanto eu tiver vida, é o que eu quero fazer. Vocês estão vendo aí, o sistema nosso é esse, que nós vem tocando ele lá. Chega numa casa, tem uma casa, um pouso, um almoço, uma TV. Já de noite já é o pouso, é ali dormido. E aí, do outro dia, se tiver levando o pão a ela, vai lá, tem o ar aqui na frente, e vai. Passa com ela, e aí faz renda com ela, fulhão bege tudinho, aqui eu sento, faz renda na mão do fulhão, faz renda na mão do alcohol, lá na mão da casa, torna fazer as três rendas, na mão do fulhão e três na mão da casa, aí a gente entra com ela. Quando a mãe está até ele sair, na hora de sair, aí chama o dono da casa, e aí faz o canto para ele, o dono da casa, né? E aí canta a despedida do dono da casa, que vem dormir lá na casa, aí sai fora. Quando sai lá fora, canta a retirada, que é da hora da gente ir embora, sabe? É desse jeito que nós tocamos no momento. Quando sai da casa, sai às direitas, tá? E chega às direitas pro carro. Não pode andar às avessas. Tipo, as costas da bandeira saem pra cá, não. É só assim. É só às direitas. Eva! Eva! Eva!
caixa é o seguinte, né? Depois desse encoramento aqui, ela tá com som meio surdo. Mas para fazer que ela ficar com som bom, você tem que colocar essas cordinhas aqui no fundo, né? E para que ela dá um som e que facilita até para você bater. Se ela não tiver esse som, tiver surdo, você não consegue bater aqui para fazer um batido bonito. E não tem dificuldade a gente preparar esse almoço, que a gente prepara assim, com muito amor, né, com muita dedicação. Eu me sinto assim feliz, sou devota do Divino Espírito Santo. A bandeira passando esse pouco na minha casa, para mim assim é um momento de muita alegria, de muita emoção. E peço também assim que o Divino Espírito Santo me dê muitos anos de vida, saúde para mim, para minha família, para meus amigos, minhas amigas. E esse é um momento de muita alegria, de muita emoção. Eu sinto muito, assim, muito valorizada pelo Divino Espírito Santo, né, de eu ter essa oportunidade de oferecer esse almoço na minha casa, juntar todo mundo na minha casa, isso é muito bom. E a coisa assim que eu mais peço para meus filhos que o dia que eu for, Deus me chamar, que ele não deixe essa tradição. Eu quero que eles continuem, que de onde eu estiver, eu vou ficar muito feliz. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em princípio, é uma manifestação da fé. Eu tenho fé, eu acredito em Deus. Acredito na presença espírita de Deus em Jesus de Nazaré. Eu expresso essa fé de vários modos e maneiras, concretamente com orações, com celebrações, que pode ser a missa ou pode ser o giro do divino. A missa é uma celebração mais oficial, o giro do divino é uma celebração mais espontânea, mais popular. E o amor a Deus não pode existir sem o amor ao próximo. E nós dizemos mais, não pode haver amor a Deus autêntico se o amor aos pobres. Não chore não, não chore não. Se você chora, maltrata muito meu coração. Não chore não, não chore não. Eu vou, mas volto pra te buscar com muita emoção. E eu acho assim bastante corajoso, porque eles não têm assim vergonha, né, de mostrar essa manifestação. Mesmo que hoje uma sociedade já um pouco mais moderna, mais pós-modernidade, o pessoal, por exemplo, assim, não acredita nessas coisas, não é? Não relega a religião segundo, terceiros planos, ou muitas vezes nem. Mas, no entretanto, né, eles não vão de peito aberto mesmo, né, e procuram passar essa mensagem religiosa. No meio do povo pobre, simples, é a mais autêntica. Não, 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 não
firme o pensamento no santo, a sua devoção, que você reza todo ano, e tudo vai dar certo para você. Não vai dar nada errado, vai dar tudo certo. E dito certo, deu mesmo. E acho que com isso eles obtêm graças, né? E devem obter, é lógico, né? De Deus, e assim conseguem cumprir, né, com o objetivo ao qual eles tinham dedicado o giro do divino, né? Que é cumprir promessas ou fazer promessas. Isso é sagrado. Pode faltar tudo, mas o giro não pode faltar. Há uma história de um bispo de Porto Nacional que era nobre francês, oficial do exército da França, se fez dominicano, veio a estas regiões do centro-oeste e foi bispo de Porto Nacional. Se conta que ele, indignado por alguns desses giros, pegou a bandeira e quebrou a haste da bandeira. Poucos dias depois, ele caiu do cavalo e se quebrou a perna. Aí o povo disse, oh, foi castigo de Deus pelo abuso do bispo. Eu tenho um amigo que todo ano ele traz folião no carro dele. Ele foi num lago aqui lá pescar, um jacaré desses grandes, desses verdadeiros papo amarelo, vê como é que é as coisas. Se esse jacaré perdeu assim, tinha matado ele. Porque aí ele tinha puxado ele para dentro d'água e ele não escapava. Porque o jacaré era grande. Só que o jacaré boiou na beira da canoa dele assim e pegou ele assim, de comprido. E não riscou ele só. E ele contou para mim assim, que botou as duas mãos na cara do jacaré assim, ó, empurrando ele, Sebastião da Macia. E o jacaré não conseguiu pegar ele, para você ver como é que é as coisas. E ele salvou. Todo mundo na expectativa do próximo ano, da nova continuidade, né, e que seja melhor, né? Cada ano a gente luta para que seja bem melhor. E assim nós estamos indo. E o meu trabalho mais é o que vocês já estão vendo aí, é preparar o altar, eu ajudo nos pousos, nos almoços, sempre estou convidada para ajudar em tudo, né? Ajudo com rainha, os capitão, estou ali para dar minha mão de obra, né? A minha função no festejo é a parte dos bolos e com a decoração da casa também, né? Todo ano eu estou aqui ajudando, a primeira que vem para ajudar da família é eu, e fico do começo ao fim. E no dia da festa eu pulo dentro da festa até 11 horas da manhã, dançando e bailando e brincando aí com eles. Aí. As pessoas que seguem, que pagam suas promessas, e continua seguindo, e continua com fé, e todo ano está presente, é porque ele tem fé e acredita que o que eles pedem é realizado. Então, tem muitas pessoas que pedem e é realizado. Então, ele continua seguindo o santo, né, e fiel, porque ele é realizado. Então, essa fé e esse pedido existe. Só precisamos de ter fé. Quem pede tem que pedir com fé, que é realizado. Isso é verdade.